Sinto muito, meus caros filhos, eu vou eliminá-los em poucos segundos. Sinto de informar, meu caro pai, mas eu duvido que o coroa casca grossa que nem você vai me destruir. Yeah! Isso, pode pai. Cumprimentar o grande vencedor! Isso, Duca, você não devia ter feito isso, tava indo bem pra caramba, cara. Qual é? Ah, qual é, pai? Fui mal, mas o jogo é jogo. Ai, gente, quer saber? Esse joguinho tava meio chato, hein? Pessoal, por que a gente não pode fazer algo assim mais excitante? Tipo, pô, gente, vamos lá paquerar as gatinhas de marimbá. Tua mãe não ia gostar nada de saber que eu saí pra paquerar as gatinhas de marimbá. Mas como ela tá lá cuidando da sua avó e a oca do Buda está temporariamente fechada, a gente podia dar uma voltinha pra tomar um sorvetinho. Ah, valeu! Eu sabia que você ia entender minhas necessidades de macho. Eu tava mesmo precisando esfriar esse fogo que tem dentro de mim. Vambora, vambora, galera! Bora, Luquinha, vambora! Bora, coroa casca grossa! Vamos, pertinhas! Chegamos! Vambora! Anda! Calma, vai, Guto. A Laís tá lá com a mamãe, tá tudo bem. Eu sei que a Laís tá lá com a mamãe, Júlio. Só que o problema é esse. Eu não consigo ver a minha mãe precisando de babá, pô. Ela sempre foi tão independente. Eu sei que eu não posso resolver todos os problemas do mundo, claro. Mas é que eu não consigo me desligar, entendeu? É, eu acho que é uma boa ideia, viu, Clara? Vou dar um mergulho pra ver se eu consigo esfriar minha cabeça. Você vem comigo? Tô me sentindo frágil, eu que sou tão ágil. Pensei que não pudesse mais me machucar. Escuta, tem certeza que meu pai não te disse mais nada? Pra onde ia? Nada? Nada? Não. Só disse que tinha saído da prisão. Bom, então não me resta outra alternativa. Eu vou ter que ir lá, né? Na prisão? É? Quem sabe alguém me diz alguma coisa. Essa história tá muito mal contada, Lu. Tadeu. Não se mete nisso. Esquece seu pai. Mas que droga. Se eu soubesse, eu não tinha te falado nada, viu? Só te contei. Olha, eu só te falei porque ele mandou. Meu amor, olha só. Eu esqueci essa história, tá bom? Poxa, eu te trouxe aqui pra relaxar. Vivo por ella sin saber si la encontré o me ha encontrado. Ya no recuerdo cómo fue, pero al final me ha conquistado.